Chegamos aqui no stand da Imatera. Olha só, o pessoal construiu um mirante para olhar a lavoura de soja. Tem umas coisas bem interessantes aqui para mostrar para vocês, ó. Achei isso aqui muito legal, feito tipo um pergolado, madeira com tela, e aí colocaram as escovas, aquelas de que nós falamos em alemão, os Schaberpeste, né? Olha aí, para fazer a cobertura do telhadinho aqui, ó. Que show que ficou. Que ambiente bonito. Uma ideia legal fazer em casa também, né? Um ambiente assim, ó. Estacionar um carro debaixo ou fazer na varanda da casa, fica bem legal. Stand da Imatera que tem muita coisa diferente, diferenciada. Olha as abobrinhas, hein? Olha o tamanho dessas abobrinhas. Sim, acho que nós que tinha um Nossa! problema ali. Olha só! As alfaces, pimentão, Olha tomate. Já que as berinjela, acho que é redondinha. Olha lá. Berinjela redonda, ó. Olha só, bem diferente. Que lindo, hein? E ali tem as compridas, as normais que todo mundo já conhece. Bem carregado. Cenoura, olha o tamanho. Cenoura, pimentão. Esse aqui é o couve rábano. Esse aqui eu não conhecia. Esse aqui é bem diferente. Uma planta bem diferente também. Deve comer isso aqui. Não sei, umas folhas. Bem diferente. Couve-flor. As florzinhas. Para quem não sabe, isso aqui é repelente para inseto, muito bom. Plantar no meio, escravo de defunto. Plantar no meio da horta ajuda a repelir insetos. E aqui tem uns tomates diferentes, ó. Tomatinho cereja amarelo, tomate normal. Lá embaixo tem outros tomatinhos. Bastante diversidade para quem trabalha com hortifruti e granjeiros aqui no stand da Imatera. Pessoal, nós estamos aqui com o Turra da Imatera, tudo bom? Tudo tranquilo. Ele vai falar para nós aqui, ó, do couve, é couve rábano que chama? É, couve rábano. Couve rábano, é um pouco diferente, eu nunca tinha visto isso aqui. Como é que tu usa isso na culinária? Ele pode ser usado, tanto ele cozido, em salada, né? Uhum. Pode ser usado in natura, também em salada. E pode ser cozido também, é frito, né? Então todos esses têm a possibilidade de usar. E isso aqui, o que tu usa é essa parte aqui, né? É, a parte da como é que diz, a batata dela. Batata aérea, essa aí quase, é. Né? Bem, bem interessante. É. E pode-se usar as folhas também, né? Uhum. Para fazer um refogado todo aí, mas o objetivo principal é mostrar que ela pode ser usada, a batata, né? Sim. E aqui tem um pergolado bem legal também, que a gente vai mostrar para o pessoal, ó. Aqui vocês botaram porongo, botaram abóbora, né? De tudo um pouco. Abóbora, porongo, abóbora, bucha nós temos aqui. Tem aqui também no lado aqui, ó, chuchu. Uhum. Então temos aqui, o objetivo é mostrar que várias plantas podem ser utilizadas para a cobertura do pergolado para a sombra. Dá para fazer um espaço bonito em casa e ainda produzir nesse espaço, né? E ainda produzindo. Olha só que legal. Então, convite para você que vem aqui na feira, né? Vem aqui prestigiar o espaço da Imatera. Vem ver umas coisas diferentes por aqui também. Pegar aqui nesse pequeno espaço que nós temos aqui, ó, que vem dali, ó, das brócolis aqui para cá, nós temos um espaço aqui que dá em torno de 300, 400 metros quadrados. Temos com 25 espécies aí diferentes de plantas. Uhum. Então o pessoal que vem aí é um bom objetivo para ver o que é produzido aqui, né, nesse pequeno espaço aqui, para alimentação, para consumo humano, né? E o cravo de defunto ali no meio plantado aqui, ele é só para ornamentação ou ele tem outras características também usado dentro da horta? Não, ele tem o objetivo dele também, além de ser ornamental, ele também tem o aspecto repelente.
que ele repele, principalmente os cascudinhos, né? Então ele é repelente, então a gente utiliza consorciado. Olha só que legal, deixa até a horta mais bonita, né? E já tem uma ação também de efeito contra insetos. Ó, uma coisa diferente, pessoal, aqui também, ó, cenoura redonda. Mostrei pra vocês antes. Tem, ó. Tem umas aí. Olha só, parece um rabanete. É, o objetivo assim, ó, ele seria para usar mais para conserva, né? Uhum. E aí então ela é um produto diferenciado, né? Não precisa estar cortando. Sim. E ele dá um produto diferenciado para uso em conservas. Olha que legal. Coisas diferentes aí, eu nunca tinha visto. Tem uma... Essa é comprida. E é normal. Olha só. Como é que é o nome dessa? Ela tem um nome especial, essa redonda? É. Essa redonda? Essa aqui? É. É a Planeta. Planeta. É. O nome dela, então. É, da Top 7. Que joia. Essa outra é a Coruda. Uhum. Sim, Coruda tá também da Top 7. Olha só. Aprendendo e vendo coisas diferentes. Isso aqui também é bem interessante, né? É. Berinjela redonda. Essa aqui é a variedade redonda roxa. Quem quer saber o nome dela? Ó, mais redondinha, e a outra é a normal que a gente já conhece. Então.